Diguinho. Rafael Sobis! Gol! De novo, Sobis levou para a direita, arriscou forte! Golaço! Rafael Sobis achou o espaço inacreditável, botou lá dentro! Mais um lançamento, buscando o Fred, arrumou, olha o Sobis de primeira! Bola ficou de graça com o Sobis, sentou no meio campo, tentou encobrir o goleiro. Gol! Golaço, golaço, golaço! Rafael Sobis!